Oi, meus amores, tudo bem? A gente vai descobrir agora se a Lulu vai ter um irmãozinho ou uma irmãzinha. A gente vai cortar o bolo. Vem assistir com a gente. Luísa vai cortar agora, vai. Mamãe ajuda. Pessoal, quem é que eu levanta as mãos? Olha só, eu já sabia. Brincadeira, não sabia não. Mas é menina. Quem acertou? Coloca aí nos seus comentários. Põe aqui embaixo quem acertou. Agora a gente vai escolher o nome. A gente não tem o nome ainda. Eu queria sugestões. Põe aqui embaixo, né? É. Eu acho que sim. A gente tá sem saber. Põe aqui embaixo nos comentários. Gente, a gente vai fazer uma brincadeira agora da fita. A gente mediu a minha barriga antes, agora eu tenho já a medida e escondi. E cada convidado cortou a sua fita do tamanho que acha que é a minha barriga. E quem acertar vai ganhar um brinde. Vamos ver quem acertou? Aqui. Esse aqui é o Não, mas eu também. Só uma dedicação agora, cara.
Esse é igualzinho aqui, ó. Acertou a parte dele. Mas segura aí que você tá aqui, ó. Esse aqui é o segundo. Tá estampado aqui. Vem, eu te boto. Vira em casa. Isso aqui é isso aqui. Ele é assim, né? Tá saco. Né? Sai com água, sacou?